Abertura oficial da festa de Nossa Senhora dos Navegantes. Estamos com a prefeita Irane de Rebouças. Prefeita, abertura oficial com a presença do padre aqui, Gilvan Tavares, também da santa aqui, está presente aqui junto à abertura oficial desse momento importante que a Área Branca vai vivenciar durante 15 dias. É um dia bem importante, né, para a história de Areia Branca, que representa Nossa Senhora dos Navegantes. É a festa religiosa grandiosa de nossa cidade. E hoje foi a abertura e teremos mais 10 dias de festa pela frente. Amanhã com Tiago Brado. Tiago Brado, com as canções mais lindas, né, da religiosa. E a gente quer aproveitar para convidar os turistas para que venham para a nossa cidade, essa cidade maravilhosa, e participar desses festejos que está bem recheado, e ainda mais as nossas belezas naturais, né, João? Exatamente, prefeito. E vale salientar também que a Areia Branca já respira, né? A gente já vê que o povo já está vivenciando a festa desse ano. Exatamente. A Areia Branca, essa festa é uma das maiores festas da nossa cidade, e o povo está muito feliz com esse momento e com todos esses dias que vem pela frente. E todos os turistas, venham para a gente, venham, gente, que aqui é lindo, é maravilhoso e a festa promete muito. Padre, esse momento é de suma importância, principalmente nesse pontapé inicial da nossa festividade. E a partir de amanhã já vamos começar as novenas aqui no Centro Juvenil. É verdade, hoje foi o grande dia da abertura. Nós tivemos, durante o dia todo, com a imagem peregrina lá em Grossos, tivemos a missa às 17 horas. E agora à noite, na Matriz, Nossa Senhora da Conceição, a missa de abertura. E viemos encaminhado em procissão até aqui, a Igreja de Nossa Senhora dos Navegantes, onde amanhã daremos continuidade com o primeiro dia da novena. Nossa Senhora dos Navegantes é uma santa, é Nossa Senhora, né? Mas tem o título de Navegantes, que é muito querido aqui pela população, visto que Areia Branca é uma cidade litorânea, uma cidade onde tem a pesca, né? Tem a história do senhor que alcançou um milagre através da intercessão dela, e através dele até hoje perdura essa devoção que faz movimentar toda a cidade. Na verdade é um momento de grande emoção, né, para os navegantes, para a comunidade náutica em geral, né? Claro, a fé, ela faz parte do ser humano, a fé move montanhas, né, como diz o ditado. E rogo a Deus, né, Jesus Cristo, que abençoe a todos que estão no mar, que saiam e retornem em segurança sempre. Esse é o nosso, né, é o que a gente pede a Deus, a Jesus Cristo, nosso protetor. E até o próximo dia 15 teremos várias festividades, né, e também a Marinha dos Portos também vai marcar presença na festa de agosto. Sim, sim, no dia 15 a gente vai fazer parte da procissão, né, já tradição, né, de longa data. E esperamos que seja um grande evento, como sempre foi. O maestro Leandro, né, ele que faz parte da Filarmônica USDB de Areia Branca. Leandro, esse momento, né, toda a banda faz presente, né, tocando os hinos e principalmente da festa de Nossa Senhora dos Navegantes. Isso mesmo, né, já é tradição. A banda, por ser uma banda nova na cidade, a gente está com 3 anos de banda. Eu recebi esse desafio da igreja para a gente reativar essa banda, fazer uma banda aqui da Filarmônica das Obras. E aí já é o nosso terceiro ano que a gente está abrilhantando a festa Nossa Navegante com esses jovens, essas crianças que fazem parte desse projeto. E o foco principal são os jovens, principalmente de Areia Branca, que abrilhantam, né, nesse momento também de festividade em agosto. Isso. Como vocês viram, não é somente a banda em si. Já é feito um trabalho também com flautas. Então eles começam um trabalho com flauta. E aí os melhores, né, alunos, assim, os alunos que se destacam na flauta, eles começam a ingressar na banda. Então há uma rotatividade na banda, né? Então é isso, o projeto não fica somente na banda. Então o projeto ele já começa com musicalização, iniciando a teoria com a flauta, e aí se ingressam na banda. E agora vamos conversar com uma aluna, como é seu nome? Mariana. Mariana, como é que é você, como jovem areabranquense, poder participar também das obras sociais de Dom Bosco? E como é que é poder participar da festividade de agosto em Areia Branca?